Correu o Gabigol, caneta esquerda, apontou, atirou um balaço, entrou! Flamengo! Passou pelo segundo, entrou na área, lançou pelo alto, cabeçada, Vitor Hugo completou, Arrascaeta entrou! Flamengo! De ataque deixou para Gerson, chuta daí, apontou, atirou, entrou! Gol! Gerson, lá no ângulo direito, um balaço, ele fez o que o time do Flamengo não estava fazendo, chutar, ir de longe, da meia esquerda, ele botou lá no ângulo esquerdo.